Bom dia, olha que linda essa estrada Vulcano manual que eu fechei a pronta entrega ontem com a cliente. Essa daí tá na cor cinza Silverstone e ela tá toda molhada assim porque eu levei ela no poço para bater uma água. Ela estava no estoque da nossa loja e daí ficou empoeirada. Levei lá, bateu uma água. Agora vamos higienizar, colocar os tapetes, deixar. Pronta para entregar para uma cliente hoje. Ela aproveitou a oportunidade, eu tinha essa, 23,23 23 no estoque, saiu com um baita desconto. O valor dela bruto hoje é 117,270. Essa picape foi vendida por 109 mil reais e foi um baita negócio para a cliente, porque ela vai pegar a pronta entrega. Ela fechou o negócio ontem à tarde, já proveu o financiamento, já deixei tudo no jeito e hoje à tarde, sexta-feira, ela vai vir retirar essa. Bela máquina. Motor 1.3, câmbio manual, muito econômica, robusta, simplesmente sensacional.